Bom, estamos por cá, hein? Aqui na Tona Mídia. A Tona Mídia recebe, né? A gente recebe. Bom, você, aproveitando você, artista aí, ó. Entre em contato aqui com a Tona Mídia. Vem bater um papo aqui com a gente, ó. No nosso canal, vai pro teu e vamos junto. E hoje eu tô recebendo ele, hein? Bem-vindo ao canal Tona Mídia. Assista agora mais um vídeo exclusivo. Patrício do Forró. Patrício, eu sei que nós estamos recebendo você, mas tu veio fazer o que mesmo aqui, hein? Ô, meu amigo, então, geralmente os meus trabalhos anteriores sempre foram feitos pela Elabora Mídia, né? As Então, fotos, capa de CD. sim, DVD, a capa de DVD, tudo. Então, hoje eu retornei porque estou com um novo projeto, estou lançando novas músicas aí. Então, retornei novamente para fazer um álbum de fotos aí, para lançar as novas músicas aí. E também a Tona Mídia, que daqui para frente vai cuidar da parte da edição das músicas, enfim, de toda essa parte da internet, a A Tona Mídia vai distribuição nas cuidar. plataformas digitais, aí, ó. Inclusive, a partir da semana que vem, já as músicas novas já vão estar em todas as redes sociais aí, através da Tona Mídia, com Isso aí, certeza. ó. E as fotos do homem quem capricha é o nosso amigo Marcelo, o Sim. Marcelo da Elabora Mídia. Você é artista, olha, já sabe. Marcelo é um cara da Elabora simples, só fotografou cerca de uns 800 artistas que ele já fez capa. Acredito que a maioria dos artistas da região vem Vem com fotografar com ele. Elabora. Então, já sabe. Entra em contato aí. Elabora Mídia, eu tô na mídia e já faz o Marcelo. pacotezinho e já aproveita e fala aqui. Agora, meu caro Patrício, agora é Sim, nós, hein? vamos Nós vamos lá. falar do forró, hein? Vamos lá. É bom demais. Primeiro, como eu sempre começo, eu posso conhecer, mas você que está aí do outro lado não conhece. De onde é o Patrício do Forró, hein? Patrício do Forró, na cidade de Afogados da Ingazeira, Pernambuco. Eu tenho o maior carinho por aquela galera De de Afogados Afogados. da Ingazeira. Inclusive, eu sempre fiz show no Piauí, Maranhão, Bahia, Minas Gerais, Grande São Paulo, enfim, mas no Pernambuco, você acredita que eu não fui fazer show no meu estado? É mesmo, Tem rapaz? aquela coisa, Do santo do de santo de casa. casa não fazer milagre. Então eu sempre tive isso em pensamento comigo, só vou para lá quando eu estourar também na região. Porque eu tive, antes da pandemia, eu tive uma aceitação muito grande no estado do Piauí, Maranhão, Minas Gerais, Bahia, mas no Pernambuco, inclusive, eu tinha muita vontade de fazer shows lá, mas eu não tive aquela sensação de também estar estourado naquela região. Aí, esses dias eu falando com um amigo, conheci um amigo de lá, de Afogados da Ingazeira, e ele me disse: Patrício, um dia eu estava passando no centro da cidade de Afogados e tinha umas 8 a 10 pessoas, homens, conversando a respeito das pessoas que cresceram na vida musical da região. E ele não me conhecia, esse cara não me conhecia. E ele falou que as pessoas estavam falando: olha, da nossa região, quem tem um nome legal, quem conseguiu crescer no mundo da Da música, música, como da artístico no lá. mundo artístico, foi Anjinho dos Teclados e Patrício do Forró. Isso eu não sabia, que a galera lá também acompanhava e curtia Patrício do Forró. Então, dessa vez, eu faço questão de fazer uma divulgação desse novo trabalho na região. Vai, vamos Com chegar. Agora a certeza. internet nós vamos espalhar bem. Sim. Patrício, você é de Pernambuco, lá de Afogados, e você está radicado em São Paulo há quanto tempo, hein? Aí eu tô, eu montei base quase definitiva em São Paulo, tem 20 anos já. 20 anos 20 aqui. anos. Eu vim de lá muito novo, né? É, né? Eu vim de lá com 20 anos. Lá em Afogados, você já era da música ou não? Você enveredou para a música quando chegou aqui? Lá em Afogados, minha primeira apresentação foi lá. Amado Batista tinha lançado aquela música Meu Ex-Amor, né? Meu exame. E eu fui fazer uma apresentação para o prefeito. O prefeito estava distribuindo lá uns
As pessoas faziam cursos na Escola de Artes de Afogados da Ingazeira. Foi minha primeira apresentação, onde eu fiz a versão da música Meu Ex-Amor de Amado Batista, eu tocando e cantando. Molecão, 18 anos. E aí eu fiz a mudança dessa música, onde eu cantava assim. Aqui tem um senhor, homem de gabarito, que era o prefeito. Né? Então fiz essa versão toda, foi a minha primeira apresentação. E aqui em São Paulo, eu cheguei aqui, comecei a tocar em barzinhos, assim como todo artista, eu acredito que passa por isso, né? É onde o artista é polido, é exatamente ali, no barzinho. Ele vai fazer show de 5 horas, no início era assim e tal, no meu início foi assim. E eu botei uma coisa na cabeça. Eu via vários artistas, amigos meus, tocando em barzinho, mas já com 40, 50, 60, show lindos, músicos redondos, mas o cara não saía daquilo, então eu me preocupei com isso. Cara, eu quero crescer. Ou eu vou para cima da música para ganhar dinheiro, para ter um retorno financeiro e um reconhecimento, ou eu vou parar. Porque a madrugada, ela judia também. Né? Então, ficar só naquilo. Então, foi onde eu resolvi gravar um CD. Meu primeiro CD, hoje é o 8º que eu estou lançando. Deu certo, graças a Deus. E daqui para frente é só decolando. Vai que vai. Você me contou que você era ali da região do Brás. O Brás era a gente fala que era ali um celeiro de forró. Sempre foi. Sim. Você começou por aqueles bares ali também, com aquela galera dos camelôs, que era dia de sexta-feira. Ah, aquilo era uma maravilha. Demais, né? Na verdade, o meu começo musical foi na Zona Sul, Santo Amaro e região. Legal. Foi mais ali. No Brás, eu já vim com comércios, né? Na Feira da Madrugada. A Feira da Madrugada, que inclusive é conhecida no mundo. Exatamente. No mundo inteiro, né? Hoje está muito bagunçado o Brás, mas antigamente a Feira da Madrugada mudou a vida de muita gente. Inclusive eu fui presidente de uma cooperativa lá dentro, né? Isso foi muito bom para mim também, mas musicalmente falando, que são duas carreiras diferentes, o comércio e a música, eu comecei mais na Zona Sul. Mais na Zona Sul. Na região de Santo Amaro. Santo Amaro, cara. Quando foi que tu gravou o teu primeiro CD, cara? Onde foi que tu gravou? Qual era o estúdio? Qual a tua reação de dizer, pô, vou gravar um DVD? Olha, os artistas, hoje tá uma beleza, você grava rápido, grava é até fácil, em casa, mas o cara quando ia gravar um CD já tremia chegando no estúdio, né? O meu CD foi assim que acabou o disco, né? Quando estourou o CDzinho mesmo, CD, já. Aí eu nem era o de capinha, era o CD de box mesmo. Era o CD de box. Eu resolvi gravar aquilo que eu estava te falando, que eu estava tocando na noite e eu falava para a banda, vamos lançar um CD, pô, vamos. Só que financeiramente, naquela época era mais difícil. Era uma grana para gravar, né? E aí a galera não se animou e eu parti sozinho e gravei. Foi uma sensação muito boa. Teve uma aceitação boa, só que a divulgação é que era complicado. Muito tinha dinheiro para botar na rádio, não ia. No primeiro CD, acho que eu fiz 2.000 cópias. Só que aí, com um tempo, a música foi me dando retorno. E aí eu já consegui fazer, no quinto CD, eu já fazia 200.000 cópias de CDs. Mas isso não era para comércio, era só para divulgação. Pra divulgação. Hoje já está mais fácil ainda. É gravar, jogar na internet. Espalhar. Onde foi o estúdio que tu gravou, tu lembra? Ah, não lembro mais. Isso faz o quê? Uns 15 anos. Eu não lembro onde foi o estúdio. É um estúdio pequeno. Mas deu certo. Mas deu certo. Gostei. O segundo já foi melhor. O terceiro. E já vinha produção, já veio shows, e já veio gravador. Tu tá falando de galera, você tocou sempre com banda ou era teclado, forró de teclado? Eu sempre trabalhei com teclado, sanfona, guitarra, uma cantora e dançarina. Quase uma banda completa. A gente tirava um som muito bom, a gente tira um som muito bom, né? A gente agrada muito. É teclado, sanfona, guitarra, dançarina,
Dançarina, a maioria das bandas já não leva mais, eu gosto de levar. É bom demais. Dançarina alegra o palco, alegra o show, né? Teus trabalhos sempre tiveram composições suas? Olha, a maioria das composições eram dos outros. É, até o meu sétimo CD, eu colocava uma, duas, até três músicas minhas. Uhum. E aí, para esse novo, agora esse lançamento agora que estou lançando aqui, eu queria fazer umas músicas, lançar umas músicas que tivesse histórias. Exemplo, eu queria uma música que falasse da periferia. Certo. Então, eu comecei a pedir. Eu queria também uma vaquejada, eu queria uma música apaixonada, que as pessoas deixa a mulher no Nordeste, a maioria, e vem para São Paulo, para a cidade grande. E eu queria uma música dessa, onde a pessoa vem, fica com saudade da gata lá, e vice-versa, né? Trabalha e depois manda buscar. Exatamente. E eu queria umas músicas assim. Eu achei as histórias, eu queria as histórias. Mas aí eu liguei para vários compositores, ótimos compositores, onde a massa hoje grava a música deles, uhum. Eu gravo a música deles. Mas as músicas ótimas que eles me mandavam, cara, sempre, que são compositores conceituados. Mas não vinha a história que eu queria. Não vinha, música boa, maravilhosa, mas não veio a história que eu queria. Então eu acabei, falei, eu vou fazer as músicas. Eu vou fazer as músicas, inclusive, eu tive um problema na corda vocal, na época, e eu comecei a fazer música pensando, essa, vou tentar mandar para o Wesley Safadão. É. Eu achei que minha voz não ia voltar. É. Graças a Deus voltou, tá? Foi só um problema pequeno, foi resolvido. E aí eu comecei a fazer uma música, essa é para Safadão. Ah, essa daqui eu acredito que vai ficar bom na voz do Ceão Moniz. Então, aí eu comecei a gravar essas músicas na época. Como a minha voz voltou, eu mesmo gravei. A música da periferia que eu queria, mas os compositores mandavam, mas não vinha o que eu queria. E aí eu comecei a fazer. Fizemos, sou conhecido lá no bairro onde moro, como um cantor que alegra a multidão. Onde passa todo mundo elogia e o som que contagia é o som do meu paredão. E aí a música ficou linda, são músicas curtas, boa para a pessoa decorar. E fiz. Aí vem a outra que eu deixo a gata lá no Nordeste, eu mesmo fui fazendo. Umas músicas que contam exatamente a história que eu queria. Né? Música historiada. Exatamente. É uma música de separação também eu fiz. E aí, são todas minhas. Então, 10 músicas do Patrício do Forró. Inclusive, lançadas. Eu aconselho muito isso, as pessoas fazerem mais trabalho autoral, porque há duas coisas interessantes aí. Primeiro, se estourar, a música é tua, cara. Sim. Aproveita, totalmente sua. Sim. E outra, você vai ser reconhecido por uma coisa sua, que você fez, que você criou. É melhor a sua história. Achando. Você está fazendo sua história, pessoas, né? As pessoas vão ver assim, vai dizer, pô, tem uma música é daquele cara. Não adianta eu cantar uma música do Roberto Carlos que ninguém vai dizer que a música é minha. É, essa é a ideia que eu entendo. E geralmente a música regravada, ela pode fazer um sucesso assim muito rápido. Porque ela já é conhecida, já bateu, então ela vai dar um sucesso pro cara, mas muito rápido ele passa também. E a música inédita, ela vai ficar no conhecimento na região, ela vai para outro estado, ela vai para o outro, enfim, ela vai estar sempre renovada e uma coisa nova, né? Uma história nova. Hoje São Paulo tinha muita casa de forró, mas muito, principalmente isso. Hoje são poucas, mas tem muitos os bares, pequenos locais assim. Você tocou nas grandes casas, tipo, na Zona Sul nós tínhamos o Patativa, Cassino, Vila Sofia, tudo ali tu pisou os pés? Todas as casas grandes que você imaginar em São Paulo, eu tive o prazer e tenho o prazer de dizer, passei por elas. Só o ouro. Só o ouro. Rapaz. Todas as casas. Desde o Patativa. O Patativa, quando eu cheguei aqui em São Paulo, que eu tocava no meu início, o Patativa estava aberto ainda.
Então eu tive o prazer de fazer show com o Zé Lagoa, né? É, do Patativa. Zé Lagoa. Abraço, Zé Lagoa. A Rádio Atual. Rádio Atual, hoje Rádio Atual, CTN. CTN do Limão. Uma vez eu fui fazer o show lá, acho que minha primeira apresentação lá. Era só teclado, eu e uma cantora. Zé de Abreu falou, põe ao vivo. O show dele vai passar ao vivo na rádio, agora, pode pôr ao vivo. Tem as transmissões na rádio, era bacana. Eu sinto falta disso aqui em São Paulo. E as casas grandes aqui, 2.000, 5.000, 6.000 pessoas, 8.000 pessoas. Casas grandes maravilhosas. Vou dar um abraço aos donos de casa. E em breve aqui em São Paulo. Bacana. Em breve aqui em São Paulo. Ai, Deus. Muito bem, cara, é isso aí. Bom, então, ó, nós estamos aqui, o homem aqui é forrozeiro de primeira, vem com um trabalho bacana aí, vocês vão acompanhar aí nas redes sociais. Vale a pena. Aproveita aí, como é que é o arroba teu aí pro pessoal seguir? Ponto, passa, vou deixar isso. A gente corta isso aí. Porque mudaram ali, né? Mudou tudo. Não, agora, agora quem vai cuidar... tô na mídia, né? Nessa parte aí, junto com a Elabora Mídia. Então, andou mudando umas coisas aí. Eu vou pegar esse corte. Vou fazer aqui. Você vai seguir o homem aí nas redes sociais, ó. Esse arroba aqui. Aproveita, segue, e vem muita novidade. Então, a novidade que realmente vem é CD novo, EP novo, que agora é EP, agora o negócio EP é chique. EP novo serão quantas? Umas 10 músicas. 10 músicas. 10 músicas. Tudo histórias maravilhosas que vale a pena você curtir. Músicas bem arranjadas, bem gravadas, vale a pena. É isso aí, ó. Galera, olha só, nós falamos aqui com... Conhecemos só um pouquinho e depois nós vamos pegar ele por aí, num showzinho aí, nós vamos assistir, vamos lá fazer um barulhozinho também, né? Mas nós começamos aqui com o Patrício do Forró, o homem aqui, ó, tem história, tem música boa, vem muita novidade aí. E, ó, Patrício, obrigado por nos obrigado visitar, você. Obrigado por confiar na Tô na Mídia, eu na que Elabora agradeço. Mídia. Tô em boas mãos. Pedi pra galera seguir Patrício do Forró aí no canal do YouTube, enfim, todas as redes sociais, nós vamos estar com o trabalho mostrando pra vocês aí. Valeu? É isso aí, ó. Você, artista, olha, já falei. Aproveita, hein? Vem fala pra aqui cá, com a Tô na Mídia, ó. Siga-nos nas redes sociais, arroba Tô na Mídia, acesse o nosso portal, tonamídia.com.br. Eu sou Claudio Lopes, até logo e até mais ver. Valeu. Salve, galera, Reginaldo Sama. Eu Tô na Mídia, e você? Quer sua música em todas as plataformas digitais ainda sem pagar nada por isso? Acesse o nosso portal e vem pro Tô na Mídia, porque o seu sucesso começa aqui, ó. Tô na Mídia. Inscreva-se no canal e ative as notificações. Curta as nossas redes sociais. Tô na Mídia. No Instagram, no Facebook e no Twitter. Acesse tonamídia.com.br. Tô na Mídia. Tô na Mídia.